Preparado para participar do Arquivo Confidencial. Aguenta, coração, porque você está no Arquivo Confidencial. Eu fico assim muito orgulhosa, né, de ter a idade que eu tenho, pelos filhos que eu tenho, pelo marido que eu tenho. Graças a Deus a gente convive muito bem. Todo casal tem uma... Não é uma fechinha, uma hora ou outra, mas é coisa passageira. Mas eu agradeço muito a Deus de ter, de a gente estar nessa idade e estar junto ainda, né? Que hoje não dura mais. Porque, infelizmente, os casamentos hoje não duram. Igual hoje, a gente está durando, igual eu tenho 62 anos de casado. Graças a Deus, estamos juntos. Tenho meus filhos maravilhosos. E... agradeço muito a Deus. Tá bom? É, aqui. Autor desconhecido aqui, Alberto Olinda. Um pai dá conselho e encorajamento quando a gente precisa. Um pai se importa com as coisas que são importantes para a gente. Um pai fica feliz com o nosso sucesso. Um pai, nos momentos especiais de cada dia, por todas as maneiras que você demonstrou e que amava e se importava, por sua paciência e seu bom humor, por tudo que sempre fez. Eu tenho muito orgulho de ser feliz e por ter um pai como você. Beijo. Oi, Clarença. Eu sei que o que eu vou falar aqui, todos os meus irmãos já falaram. Que o senhor é um pai, não. Eu tenho muito orgulho do senhor. O senhor é meu ídolo, é tudo pra mim. E é muito bonito, igual a mamãe falou, que junto com ela, né, o senhor construiu essa família grande, essa família toda que tá aí, com a essência, né? Mas a gente não deixou perder essa essência, que é a bênção, o respeito, e o senhor soube ensinar isso tudo pra gente. E o que é mais bonito, que os meus irmãos estão passando isso pros filhos, né? Eu acho tão lindo quando tem uma reunião aqui em casa, e tem um sobrinho com um boné na cabeça, ou sem camisa, e que quando senta na mesa, a gente não precisa falar nada. Eles já aprenderam, eles sabem que tem que tirar o boné, que tem que colocar a blusa, isso tudo pelo senhor que ensinou, com toda a humildade, com tudo. Eu amo o senhor, fica com Deus. Sou Zico, estou chegando aqui agora, mas não poderia deixar de deixar o meu abraço aqui para o senhor. Agradecer ao senhor pelos conselhos, pelas sugestões. E te desejar meus parabéns, né? 90 anos de vida. Quem dera eu pudesse chegar lá. Com a sabedoria que o senhor tem, com a inteligência que o senhor tem, com a cabeça boa que o senhor tem, né? É um dia de muita emoção. Mais uma vez, parabéns. E eu prometo que nos 100 anos eu falo um pouquinho mais. Foi de volta. Valeu. Oi, vô. Peço sua bênção. Eu sei que essa ausência não significa abandono. Então, desejo um esplêndido aniversário para o senhor. Muita paz, harmonia, saúde, principalmente. Eu amo o senhor. O senhor está guardado no fundo do meu coração. Beijo. Falar de papai para mim é muito fácil. Papai é muito honesto, me deu uma orientação de ser honesta também. E muito carinho. Boa também, sabe? Deu bem. Então, é uma pessoa que eu amo muito, mas assim, você não sabe o tanto que eu amo meu pai. Viu, pai? Te amo, pai. Beijo. Ô,
dizer felicidade, mil, parabéns e tchau. Oi, Bo, eu estou aqui hoje com muita alegria no meu coração para te desejar assim, que seus 90 anos, o senhor curta com muita mais sabedoria do que foram todos os outros anos. E que o senhor possa aproveitar assim todas as dádivas que Deus possa te dar com muita sabedoria, paz, saúde e o mais importante, muita luz para todos nós. Eu te amo e te desejo do fundo do meu coração. Um beijo. Bom, feliz aniversário, parabéns pelos 90 anos, parabéns também não só pela idade, mas pela família, pelo tudo que o senhor construiu, e a gente te ama, muita paz, muita saúde, que venha mais 90 aí pro senhor. Fica com Deus, a gente tá aí. 90 anos, hein, vô? Obrigado pela genética da família. Felicidade, fica com Deus, te amo, vovó te amo também, tamo junto. Parabéns. Ei, pai, benção. Lembra do pai, quando a gente morava na fazenda, que a gente trabalhava de manhã, levantava 4 horas, quando era 11 horas a gente dormia, deixava com mandioca cascada para trabalhar, para outro dia. Aí, beleza. Não posso falar muito não, né, pai? Porque senão vai tomar um tempo. Aí, então, a gente ficava trabalhando, de vez em quando, o Zé Manarmeno fazia raiva. E a Marlene era seu xodó. E eu apanhava por causa da menina, mas o Zé, papai. Tá bom? Tá lembrando? Agora tem uma coisa de bom, que eu vou guardar pra sempre. Essa máquina, papai, foi o senhor que me deu de presente quando eu me casei. Eu lembro, o senhor então comprou na LBA. Eu, mas a menina apresentava os 4 S, saber, sentir, saúde. Tá bom? Beijo. Te amo mais uma vez. Eu vou pra Maracanã, ai, eu vou de chapéu de palha, eu vou. Se a Nália não quiser, eu vou só, sem a Nália, mas eu vou. E outra, tá vendo esse cabelo em branco? Eu estou herdando você. Beijo, te amo muito. Nossa raça e amor. Caminho de escola, o senhor chegava com a gaúcha, aquele reizão seu, e cortava nosso sobrinho, filho, não olhava quem que era no rei para nós cascar fora fazer bagunça. Hoje eu tenho que agradecer, porque o senhor é um pai exemplar. Não vai falar. Bom, e eu tenho que agradecer a ele, porque se hoje eu pertenço a essa família que me acolheu com tanto carinho, a mim e aos meus filhos. Foi ele que me ajudou. Eu lembro o dia que ele chegou no salão e que a Marilene comentou com ele que eu estava afim do filho dele. Ele virou mim, pode deixar que eu vou te ajudar. Então eu desejo ao senhor toda a felicidade do mundo, muita paz, muita saúde, que continue com a gente durante muitos e muitos anos. Seu Francisco, é um prazer enorme estar falando aqui com o senhor, porque chegar aos pés dos 90 anos é uma bênção de Deus. Isso não é para qualquer um. O senhor é um privilégio de Deus. Parabéns, Sr. Francisco. O senhor sempre foi muito bom marido, muito bom pai, muito bom avô, uma maravilha de sogro. Um abraço, que essa data repita por muitos e muitos anos. O senhor sempre foi saudável e continue sempre assim. Parabéns, Sr. Francisco. Não só o mês de abril, que é o seu mês, mas para sempre. Oi, vô. Desejo ao senhor toda alegria, toda felicidade do mundo. Que o senhor continue sendo essa pessoa alegre, forte e feliz.
que sempre faz muita bobeira, muita brincadeira com a gente, mas é bem alegre. Continue assim, sendo essa pessoa maravilhosa que o senhor é. E que o senhor continue com a gente muitos e muitos anos assim, bem forte, viu? Um beijo, parabéns. Parabéns, Lu. Parabéns, fez um detalhe. Vou adotado. Te amo, beijo. Deus é tão bom que colocou na família certa, sozinho com a dona Raimunda, é um vozão nosso. E eu amo muito, trabalhei, aprendi a trabalhar com ele, com meu avô, ajudando a fazer telhado, por isso me tornei um homem muito grato e respeitado por ele e todos os filhos dele, são homens também, filhas, mulheres. E é isso aí, é um vozão que a gente tem, da família certinha que nasceu, todo mundo unido. É, amigos, um precisa do outro ajudar para ajudar, e é isso aí mesmo, é o meu vozão. Bom, Santico, é Santico, né? Mas eu amo chamar o Santico. É o seguinte, é a última vez que eu conheci a Carla, a gente estava conversando sobre a sua infância, sobre a sua adolescência, né? Depois que o senhor casou. Realmente, se o senhor está onde o senhor está, porque você é um vencedor, é um guerreiro. É claro que a gente não pode esquecer, né, Dona Mundica, porque por trás de um grande homem há uma grande mulher, né? Então, o que eu te desejo hoje é que o Senhor seja muito abençoado, muitos anos de vida, que o Senhor Jesus realize o desejo do seu coração, realize os seus sonhos, te dando paz, saúde, alegria, e que, em nome de Jesus, Deus venha te dar muito, muitos anos de vida mesmo. É, a Gabriela tá vindo, né, sua bisneta. Tomara que ela nasça com seus olhos, né? Tô torcendo pra isso. Então, só digo, ó, um beijo no seu coração, tudo de bom pra você, muito felicidade. Bom, parabéns, felicidade, beijo, te amo. Agora eu queria falar um pouquinho pra você. Vô, parabéns. É, você é uma pessoa muito feliz por ter uma família tão maravilhosa igual essa que você tem. E obrigado também por eu tive um filho que me deu uma esposa tão maravilhosa como a Bruna. Parabéns. Bom, parabéns. Eu te amo. Muito felicidade. Beijo. Eu te amo. Vai, que é o fala. Fala, Bruna. Parabéns. Eu te amo. Muita felicidade. Parabéns a você, nossa data feliz. Parabéns pelo noventão. Fala, Sozico. Fala, família. Tudo bom? É, hoje a gente vem aqui mais uma vez comemorar o aniversário desse cara que é um exemplo de vida para todos nós, né? E eu queria mandar os parabéns para ele, né? Muitas felicidades nesse dia tão importante. É, toda a família reunida aí. E parabéns, vô, você é um exemplo de vida para todos nós, né? Você sabe todo, tanto que nós gostamos de você, e é um prazer fazer parte dessa família tão bonita, e eu queria te mandar mais uma vez um grande parabéns, um beijão, vô, todos nós te amamos muito, e o senhor é um exemplo de vida para todos nós, né? A gente gosta muito do senhor, e é um prazer ser seu neto, o senhor é um exemplo de um grande homem, né, ensina muita coisa pra gente, muita coisa bacana. E é isso. Grande parabéns pro senhor. Muita felicidade, muita saúde. E que essa data se repita por muito tempo ainda. Beijão, vô. Vô, parabéns. Tudo de bom, muita paz, muita saúde. Benção. Benção, papai. Deixa eu lhe falar. É muito fácil falar pro senhor. Todo mundo fala que eu pareço com o senhor. Eu tenho maior honra de saber que eu pareço tudo com o senhor. Quero continuar parecendo com o senhor. Graças a Deus, eu tenho o Senhor como meu pai. Te amo, irmão. Bênção. Parabéns, vô. Tudo de bom. Tá, saúde. Tá, só. Deixa eu ajudar. Eu vi de novo, vô. Bênção. Mais uma vez. Parabéns. Muita saúde. Obrigada por tudo, vô. Bom, vô. Nossa referência hoje, né, de pai, é você. Então, eu te desejo muita saúde. E eu sei que o senhor ainda vai viver muito, viu? Tudo de bom, parabéns. Papai, o senhor lembra uma vez que nós fomos buscar lenha? E que
Então foi eu e o senhor buscar, né? Ele tinha o boi que chama Brinquedo e Brinquinho. Nós fomos indo na estrada, chegou na porteira, eu disse para abrir a porteira, o senhor já estava de casa pensado. Quando eu passei do lado do Brinquedo, que eu tinha um chifre grande, o senhor deu uma ferroada no Brinquedo, ele bateu a cabeça, me jogou em cima do barranco. E quando ele falou, a porteira, quando eu abri a porteira, aí nisso eu já estava na carroça, com aquela cara mais sem vergonha. Fiquei esperta, minha filha, na Israel de Semana Santa. 22 pessoas e 9 cavalos. Só na Gaúcha, era uma égua que o senhor tinha, que o senhor gostava demais dela. Só na Gaúcha tinha 4 pessoas. Ela era aquela farra no caminho, nova da Senhora Tierita. Sempre, todas as vezes, na Semana Santa, a gente ia. Então é só isso, pai. Te amo, beijo. Ei, vô, parabéns. Muitas felicidades, muita paz, muita saúde. Vô, lembra aquela surra que o senhor me deu? Aquela vez que minha mãe foi ao médico com a Fabrícia? Que eu fiz o de raça. Aí o senhor me deu uma surra. Sabe essa surra, vô? Foi a melhor surra que eu ganhei até hoje. Porque hoje eu sou uma grande mulher. Vô, o senhor deu uma criação para minha mãe muito boa. E foi através dessa criação que o senhor teve com ela, que ela teve com a gente. E por isso que hoje, vô, nós somos o que somos. Eu sou muito grata ao senhor. Isso é muito, muito importante para mim. Parabéns. Um beijo. Vô, tenho certeza que eu posso chamar o senhor de vô também. Parabéns. Muito feliz de vida. E se eu precisar, eu posso bater de novo. Se precisar, eu chamo o senhor para bater de novo. Eu tenho tanto a lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o nosso amor por você. Vou, te amo. E aí, Ziquinho, meu vovô lindo, meu padrinho. Muitas felicidades, Jesus te abençoa muito, que você continue essa pessoa maravilhosa que você é, um exemplo na nossa vida. Que essa data especial seja iluminada e que Jesus te abençoa muito. Você é a criação divina na nossa vida. Te amo, meu dindinho, meu avô lindo. Beijo, te amo. Feliz aniversário, seu Zico. Tudo de bom. Beijo, te amo. Papai, o senhor lembra aquela vez que eu fui para a escola, que eu trazei, que foi atrás de mim, que me deu o couro, que eu estava indo Jatobá. Eu tomei um couro, nunca mais esqueci, mas foi bem dado, né? Que legal. Eu apanhei de conforto. Pai, eu disse, nossa, é muito difícil falar do senhor, porque você é tudo. O senhor é amigo, é pai. É companheiro, é lindo, é. Como é que você é? Sou é. É tudo de bom. Porque agora eu sou solteira. E. Você é um companheiro. E eu estou muito bem. Graças a Deus. Estou feliz, estou com meus filhos. É isso, pai. Eu sou muito. E muita saúde, muitos anos de vida. Bem, eu tô com esse saquinho aqui, ele é meio provisório, mas ele identifica quando meu avô transitava, né? Fico sozinho, né? Pegava um ônibus encontrado, ia na casa dos filhos todos, visitava os netos e tudo mais. E eu lembro que ele sempre trazia um saquinho, era um saquinho de papel, né? Na verdade, que foi improvisado, e cheio de balas, essas balas de nata, era bala de laranja, bala de menta. E ele sempre levava isso em forma de agradar o seu neto, né? Porque meu avô sempre teve uma vida muito difícil, né? Batalhou a vida inteira, tanto é que estava até hoje, né? Na batalha, né? Deixar ele só, até não pegar até hoje, né? E meu avô foi alicerce de tudo, porque foi com ele que eu comecei a enxergar o lado profissional. Ele me levou para trabalhar com os integrados, né? Não só eu, como o Abílio, né? O Leandro, aí depois teve o Lucas, filho do Chico. E com isso eu aprendi muito. Hoje minha profissão é totalmente diferente, né? Hoje eu mexo com prótese dentária. Eu tentei fazer uma pra ele, mas ele não quer. Ele prefere mastigar da forma dele mesmo, mas é isso, meu avô é tudo. Eu tive uma fase
muito boa com ele. Eu morei na casa dos meus avós durante quase 2 anos, né? Tive o apoio da minha tia Cris, tive o apoio da minha avó, tive o apoio do Eduardo, né? Que me acordava todo dia cedo para poder trabalhar no meu telhado, e eu naquela preguiça dos internos. Mas é isso, meu avô é sinônimo de vida, né? Meu avô é sinônimo de vida. E é exemplo para todos, né? Porque a humildade dele passa para todo mundo. E a nossa família é batalhadora. E é uma família que gosta muito de trabalhar. Isso, ele deixou isso para a gente e vai deixar, né? E meu avô vive muito tempo com a gente ainda, porque meu avô é muito forte. E esses 90 anos só espelha mais 10 anos, mais 20 anos que ele vai viver, com certeza. Mas é isso, meu avô, te amo. Eu também, obrigado por tudo. Então, Ziquinho, me ensinou muita coisa, né? Graças a Deus eu estou no direito de cano, né? Maravilha. Então, vô, eu não sei muito o que falar do senhor, é difícil demais. Todo mundo sabe que é difícil falar de alguém que batalhou a vida inteira, que correu atrás de tudo, que não deixou faltar o arroz em casa. E isso todo mundo vai falar, e o senhor é um guerreiro mesmo, continue assim batalhando. O que mais posso falar agora, né? Muitas famílias vão passar por aqui, senhor. E esse aqui é só um pouquinho da nossa, tá faltando aula, tá faltando meu pai. Mas fica aqui um pedacinho da nossa família, a família de Inês. E estamos muito felizes. E beijo pra minha avó, que ela tá com ciúme também, né? Fala, te ama, pai, vovô. Ah, vovô. Vovô, é nóis. Saudade de brincar no cavalinho, vovô. Te amo. Te amo. Tamo junto. Oi. Feliz aniversário, feliz vida. Continuou sendo esse guerreiro todo. Parabéns. É isso aí, vovô. Parabéns. Uhul! Beijo pra você. Pai, eu admiro muito por ser um homem vitorioso, batalhador e generoso. E ainda soube nos educar com dignidade, sabedoria e fé. O meu maior desejo é viver muitos dias felizes ao seu lado. Obrigado pelo carinho que me ensinou a trilhar. Parabéns pelos seus 90 anos. Aqui está parte da sua luta. Seu Zico, meu sogro querido, é com profunda emoção que te desejo hoje e sempre muita paz no seu coração. Que o Senhor viva cada momento desse dia e da sua vida como se fosse um único. Obrigada pelo carinho e por tudo que o Senhor é e foi para nós. Parabéns e que Deus abençoe o Senhor sempre. Vovô Zico, comemore o dia de hoje por todas as suas lágrimas e todos os seus risos, pois foram eles que alegraram e regaram o seu caminho, e são a sua história. Parabéns pelos 90 anos, bem vividos. Beijo. Vovô, hoje é um dia especial para todos nós, comemorando seus 90 anos, que proporcionou muitas alegrias e nos ensinou muitas coisas em nossas vidas. O senhor é 10, viu? Parabéns e muitas felicidades. O senhor é um presente de Deus em todas as nossas vidas, para todos nós. E eu admiro muito o senhor pelo guerreiro que sempre foi e que ainda é. E a gente tem que celebrar hoje por tudo que ficou e que ainda vai vir, pela simplicidade do senhor, pelo tudo que o senhor representa para todos nós. Parabéns e felicidades. Bom, vovô Zico, que o senhor continue sendo essa pessoa linda por dentro e por fora, que continue sendo um exemplo de pai, de amigo para todo mundo, para todos os seus netos, para todos os seus filhos. Desejo o senhor tudo de bom, muita saúde, muita paz. Feliz aniversário. E? Parabéns! E galo doido, e o galão, campeão da Libertadores. Oi, gente! Eu queria desejar, vô, um feliz aniversário para o senhor, por esses 90 anos, com muita força,
com muita alegria sempre, com muita saúde, e que Deus lhe abençoe. E agradecer ao Senhor por, durante esse tempo todo, ter ensinado a gente a ser unido e a ser uma família feliz como a gente é. Parabéns, felicidades. Tem outra pessoa aqui que quer dar parabéns para o Senhor também. Oi, Senhor Zico, parabéns! Muita felicidade! Pai, uma das coisas que eu mais gosto do Senhor é quando eu chego perto de você e te peço a bênção. Para mim, ser abençoada é a coisa mais linda que tem. E eu procuro passar isso para a Duda e para a Marcela, porque toda noite eu abençoo minhas duas filhas para dormir. E Deus tem sido grandioso com o Senhor, porque o Senhor toma banho sozinho, o Senhor come sozinho e o Senhor anda sozinho. E uma das coisas também que eu gosto muito é quando eu te vejo no meu portão. E eu te peço desculpa por todas as vezes que eu não consigo te dar atenção. Porque todas as vezes eu estou ocupada. Eu agradeço a tudo, por tudo que você tem feito por mim, pela minha família, pelos seus 90 anos. E eu peço a Deus e agradeço a Deus por toda a sua jornada até hoje. Um grande beijo. Fica com Deus. Bye, bye. Seu Zico, parabéns. Tudo de bom, muita felicidade. Parabéns. Vô, beijo, te amo, parabéns, tudo de bom. Vô, parabéns, tudo de bom. 90 anos, não é pra qualquer um, né? O Senhor abençoado. Obrigado por tudo, obrigado pelo seu sorriso, pelo seu beijo, pelo seu abraço, por cada história que o Senhor já me contou, por tudo. O Senhor é um exemplo pra gente, um exemplo pra nossa família, e eu sou muito agradecida por ter você como vô e por o Senhor ser essa pessoa que o Senhor é. Obrigado, te amo, e eu tô sempre de olho em você, viu? Sozinho, feliz aniversário, Deus te abençoe. E falar que tudo está acontecendo aqui é porque o Senhor é o pilar de tudo que está acontecendo. E queria desejar um feliz aniversário, né? E que você possa viver muitos e muitos anos ainda aqui no meio do pessoal da sua família que está aqui. Beijo, tchau. Que é um pai que é o gente de tudo na vida da gente, uma vez também bem vivido, ensinou a ficar sem família. É um prazer muito grande estar falando com você no seu aniversário de 90 anos. Tomara que chegue sempre, que é mais 10 anos aí para frente. Acho que eu também tenho que pagar.
Eu lembro de algumas coisas que você me deu de infância que eu não vou esquecer nunca. Talvez você vá lembrar de uma vez que me deu um porta-prego e um porta-martelo. 10 anos de idade, 11, 12, sei lá, eu ia para a padaria comprar pão que estava no telhado, eu fui durar na cintura, e achava que era o maior homem do mundo, que eu era carpinteiro, não sei. O senhor realmente foi um carpinteiro, você construiu uma família assim, uma cultura que um carpinteiro podia construir, uma base sólida, muito amor, muita alegria, muita luta. São nós que é filho, sabe, tradicionalmente, para ajudar a gente. E Deus soube se retribuir. Graças a Deus, hoje nós somos 12 irmãos vivos. A gente tinha uma falta de 2. Mas 12 irmãos com grande caráter. 12 irmãos com saúde, com humildade, com tudo aquilo que você ensinou para a gente. A gente é assim porque o senhor também é uma pessoa que não tem como ser diferente. Ou é um grande pai, um grande homem. Eu acho que se fosse o cara mais rico do mundo, eu não seria tão feliz com a família que o senhor tem. Eu tenho certeza disso. Te amo. Beijo. Meu fiel também vai falar bastante aqui. Ele segue a sua educação também. Eu tenho que passar para ele tudo aquilo que o senhor passou para mim. Beijo. Te amo, pai. Eu queria falar primeiro parabéns por seu aniversário de 9 anos, é uma data muito especial e que é muito tempo, 9 anos, já é bastante vida e eu queria dar os parabéns porque você foi um avô muito bacana, muito presente, muito, às vezes me xingava um pouco, mas fez parte da... Fez muita parte da minha infância. Eu meio que cresci nessa casa do filho do Planalto e meu pai conta muita história que ele viveu com você, como que era difícil quando vocês moravam no interior, na roça. E eu aprendi muito. Muita coisa que eu sei vem do senhor, do meu pai também. E seu filho? Parabéns, felicidades. Se Deus quiser, mais muitos anos de vida ainda. Quero te agradecer, apesar de ser seu aniversário, pelo presente que o senhor me deu, que foi o Wander e, consequentemente, o Gabriel, que são homens honrados, trabalhadores, que aprenderam muito bem o que o senhor me ensinou. Peço a Deus que te abençoe muito. Que eu seja sempre muito bom. Vou cantar pro vovô. Te amo.
por ela. É muita emoção nessa hora e desejo toda a felicidade ao mundo. E um dúvida, a Cris. Deus te abençoe muito. Pastor, eu te amo. Pode falar, filho. Eu tô escutando. Não, não. Não. Vovô, te amo. Parabéns. Parabéns, vovô. Te amo. Te amo, vovô. Parabéns, vovô. Muitos anos de vida, muita paz. Muita saúde, muita paz. Deus nos abençoe. Te amo. Tchau. Seu Zico, eu te amo. Mas nunca vou esquecer do seu aniversário. Que você é o último pai da minha vida. O amor é lindo. Ô vida boa. Essa vida, ô vida boa. Essa vida é muito bonita para mim. Jesus te abençoa. Te abençoa, Jesus. E pelo seu aniversário, parabéns. 90 anos não são todos que fazem. Seu Zico, eu quero essa oportunidade de agradecer por fazer parte da sua família, estando aqui reunido com todos. Todos já são meus amigos. Oi, seu Zico, tudo bem? Aqui, eu tenho uma coisa para falar com o senhor, é o seguinte. O senhor lembra um dia que eu cheguei triste lá na casa do senhor e que eu estava assim meio que chorando? E eu tinha acabado de perder o seu Márcio. Aí o senhor virou pra mim e falou assim, por que você tá triste? Eu falei assim, não, porque a gente tem que acostumar, né? É, agora eu perdi meu sogro. Aí o senhor virou pra mim e falou assim, não, o senhor perdeu ele, mas você tem a mim. Eu não sirvo de substituto, não. Então aí, sogrão, meu sogro substituto, parabéns. Que Deus te dê muita saúde, tá? Muita paz. E que vão cair, mas daqui a 10 anos nós vamos fazer o seu aniversário de 100 anos, se Deus quiser. Seu Zico, parabéns, seu Zico. Muitas felicidades, senhor. É um orgulho meu e da minha família participar da família Diniz. Parabéns, Sozão. Muitas felicidades sempre, senhor. Parabéns, Sozão. Deus guie seu caminho sempre em direção da paz e da felicidade. Que você viva por muitos e muitos anos com saúde, alegria e prosperidade. Parabéns pelo seu dia. Te adoro muito, você é muito especial para mim. Seu Francisco, é uma satisfação ter o senhor aqui com a gente e uma motivação muito grande para os seus colegas, tá? Que Deus ilumine seu caminho e cada vez dê mais vida, saúde para a gente continuar firme e forte aqui no projeto. Um abraço. Senhor Francisco, é muito bom para a gente ter a presença do senhor aqui na Academia da Cidade. A gente espera que o senhor continue com a gente em mais 90 anos, cheio de vida e de alegria. Valeu. Oi, seu Francisco, estou aqui escondidinha, mas vim cá para desejar o seu feliz aniversário. Um grande abraço, um beijo, muita paz, muita saúde, muita felicidade. E que o senhor continue fazendo parte das nossas alegrias, contagiando todo mundo com o seu carinho. Um abraço e um grande beijo para o senhor. Meus parabéns, seu Francisco. Eu espero que você consiga contar mais piadas por muitos anos. Eu tô aqui já antes. Muito obrigado. Senhor Zico, parabéns, felicidades nesses 90 anos. Que Deus te ilumine, te dê muita proteção. Se falar bem, eu não sei falar, mas não vou falar. E muitas coisas boas para o senhor. Parabéns. Eu só digo muito obrigada, muita felicidade do senhor. Que Deus te dá muita saúde, que tem muitos anos de vida ainda. Parabéns, é tudo de bom para a senhora, muita vida cumprida ainda. A senhora vai ter, se Deus quiser. Parabéns! Falar do senhor Francisco para mim é motivo de muito orgulho e até mesmo de muita emoção, porque a pessoa que eu aprendi a admirar, quase 15 anos de vizinho, pelo caráter, a pessoa que ele é. Parabéns, Felicidade.
Eu agradeço muito todas as vezes que eu precisei dele, cuidar da minha casa. É, tenho ele como um pai para mim. Ele considera muito meus filhos, nós também temos muitas considerações por ele. E que eu tenho só que agradecer. E que Deus abençoe ele, dê ele muitos anos de vida e saúde, que a gente possa estar sempre reunidos por muitos anos. Parabéns, seu Zico. Muita felicidade.